Pessoal, então eu vou falar agora um pouquinho para você sobre amostragem de solo. Amostragem de solo é uma etapa primordial no manejo da fertilidade do solo, seja para calagem, seja para adubação, porque é o diagnóstico. Então, se começar errado, não tem como acabar certo, né? E a gente começa o diagnóstico do solo com uma boa amostragem, depois envia para o laboratório, depois procede com as recomendações. Bom, o que a gente tem que cuidar na amostragem? Existem vários amostradores de solo por aí. Existe um perfeito, melhor? Não. Isso vai depender muito da umidade do solo, da textura daquele solo, do estado de compactação do solo. Então, tem que testar e ver como que se adequa. Mas o que não pode acontecer com o amostrador quando a gente estiver efetuando a coleta de solo? Não se pode perder os primeiros centímetros, os primeiros milímetros ali, né? Isso é muito comum de acontecer com trado rosca, por exemplo, né? Quando o solo está muito seco ou quando o solo é muito arenoso. Então isso é algo a se cuidar. E a outra coisa é a gente ter uma fatia de solo coletada ao longo da camada que está sendo amostrada homogênea, né? Então eu não posso coletar e representar uma fatia maior, a camada ali de 0 a 5, por exemplo, pensando numa coleta de 0 a 20, a camada de 0 a 5 maior e lá embaixo, na 15 a 20, bem menor, tá? Então tem que quantificar de forma homogênea toda essa camada coletada. Isso também pode acontecer com alguns tipos de amostradores, como é o caso muitas vezes do trado holandês, que acontece isso, né? Ele retira uma fração muito menor em cima e embaixo e no meio uma fração maior. Às vezes a gente pode corrigir isso com uma faquinha ali no campo, mas o melhor é mudar o amostrador. A amostradora universal que a gente tem é a nossa pá de corte, né? Ela vai, apesar de demandar mais tempo, apesar da quantidade de solo coletada ser maior, ela vai ser a que vai funcionar na grande maioria das situações. E aí, depois disso, a gente sempre tem que analisar, claro, né? Dependendo do sistema e da cultura que a gente está prevendo fazer a nossa recomendação, qual a camada de solo a ser coletada. Então, no geral, a gente tem sistema sem revolvimento do solo, a gente deve coletar para recomendação de adubos a camada de 0 a 10 centímetros e, eventualmente, para monitorar a camada de 10 a 20 centímetros subsuperficial. Sistema com plantas perenes, como frutíferas, ou sistemas com revolvimento do solo, então a gente deve amostrar a camada de 0 a 20 centímetros com monitoramento eventual de 20 a 40 centímetros, principalmente no caso das frutíferas. Certo, pessoal?